Olá pessoal, tudo bem? Professor Honório aqui. Mais uma vez estou gravando para vocês um pequeno vídeo, tá bom? E hoje, pessoal, vou mostrar para vocês como vocês vão trocar a bateria do NoBreak, tá? Às vezes aí deu problema na bateria, não tá mais tentando, né? E você precisa gastar com dinheiro aí para colocar um novo NoBreak no local, tá bom? Esse NoBreak aqui, ó, ele é bem conhecido, né? Tá aqui a marca dele. Regtech, o pessoal fala Regtech, tá? Mas tá aqui, opa, agora deu, tá? Vamos lá, vou mostrar para vocês como vocês vão tirar a bateria dele, tá? E verificar aí, tá? Fazer a troca, beleza? Então vamos lá, olha só, eu vou virar ele, já tá desligado da tomada, tá? Já tá desligado. Tá meio ruim aqui, mas peraí que vai melhorar. Aí melhorou. Eu vou virar ele aqui, ó. Vou virar ele. Essa parte aqui, deixa eu ligar na internet também ficar melhor. Opa! Ó, essa parte aqui é a parte da bateria dele, tá? É uma bateria, pessoal, igual a dessa aqui, ó, de alarme. Só muda a amperagem, tá? Parece que é uma bateria maior, né? Mas não é não, tá? Então vou mostrar pra vocês aí. Tá meio ruim aí pra segurar o celular aqui, mas eu vou mostrar para vocês todos os detalhes, beleza? Deixa eu pegar a chave direita aqui. Essa aqui é a chave Philips, tá? Só tirar o parafuso daqui. Tirei aqui, ó. Tirei o parafuso, tá? Não tem segredo. Beleza? Cuidado para não perder o parafuso, que ele é pequeno. Aí, pessoal, olha só. O que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou jogar essa proteção para frente, ó. Ó, beleza. E aqui eu vou virar de novo o projetor. Oh, projetor não. O NoBreak, né? E vou já soltar aqui, ó. E a bateria já vai sair, tá bom? Ó, não tem segredo, beleza? Ó, vou soltar o positivo e negativo aqui da bateria. E vou colocar outra bateria aí no lugar, tá bom, pessoal? Colocar outra bateria no lugar, não tem segredo, tá bom? E depois que eu trocar, colocar a bateria no lugar, né, tira os polos aqui, claro, tem que deixar desligada a tomada, tá bom? Tira o positivo aqui, tira o negativo, tá? E depois coloca outra bateria. Colocou outra bateria, colocou o positivo, colocou o negativo, tá? E fecha de novo, beleza? Não tem segredo, ó. Vou fechar aqui, ó. Tá, ele vai encaixar certinho. É que eu tô com uma mão só. Tô segurando o celular com outra, tá, ó. Aí eu vou virar aqui, beleza? Vira aqui, ó. Encaixa a bateria certinho, tá? Encaixa aqui, ó. Encaixei aqui, ó, de novo, né? Encaixei a tampa e coloquei o parafuso. Coloquei o parafuso aí, ó. E apertei. Olha aí. Troquei a bateria aí no break. Tá bom? Não tem segredo. Beleza? Uma bateria dessa aqui, pessoal, você vai gastar em média aí, uma média, tá? De R$ 150, tá? Média aí de R$ 150. Não é a mesma bateria do alarme, tá bom? Não é. Porque muda a amperagem, tá? A original desse NoBreak, a original é essa aqui, ó. Né? Essa amperagem aqui. Essa é a bateria original, tá bom, pessoal? Tá vendo aí, ó? A amperagem dela, né? 12 volts, tá bom? Isso aqui é a bateria, beleza? Original do NoBreak, tá bom? Não tem segredo, tá? Então, eu mostrei pra vocês aí a troca da bateria do NoBreak, beleza? NoBreak funcionando, troquei a bateria. Tá a mesma bateria de alarme que vai, porém a amperagem é diferente. Tá funcionando, tá? Deixei ligado na televisão, tá sustentando a televisão ativada. Desligando agora a energia. Ele funciona normal, ó. Tá? A televisão tá ligada no NoBreak. Tá? Deixei aí, ficou mais de 1 hora e meia ligado, sustentando a televisão. Então, troquei a bateria, tá funcionando agora corretamente. A ventoinha também tá ligando, ó. Dá pra ouvir o barulho.
quando eu ligo na energia, para voltar a energia, como se tivesse faltado energia, né? Ó, vou ligar agora. Ele reconhece. Tá funcionando corretamente. Ou seja, acabou a energia. Ele deixa a televisão ligada, nem desligou. Agora quando volta a energia, aqui ó, volta ao normal. Tá bom? Então muito obrigado mesmo. Obrigado pelo like, obrigado aí por estar inscrito no canal. Se você não tiver inscrito, se inscreva. Que Deus abençoe cada um de vocês, beleza? Não esquece do nosso like não. Abraço, que Deus abençoe.